Ew. Gotta get rid of this old Backstreet Boys t-shirt. Tell me why. Because it stinks, boys. Tell me why. I've washed it so many times, but the odor won't come out. Tell me why. No, you tell me why I can't get rid of this odor. Have you tried Downy Rinse and Refresh? It doesn't just cover up odors. It helps remove them. Wow, it worked, guys. Yeah. Downy Rinse and Refresh removes more odor in one wash than the leading value detergent in three washes. Find it wherever you buy laundry products. No próximo ano, Jerusalém. Mais do que uma declaração de vontade, Neta Brasilai fez na final da Eurovisão aquilo a que muitos chamam de uma declaração política. Claramente, Israel procurou durante este ano e durante as últimas semanas reforçar uma operação de charme. Ouvimos o ativista do Bloco de Esquerda, André Beja. Para disfarçar a tensão internacional, para disfarçar o facto de continuar ininterruptamente a atropelar os direitos humanos e o direito internacional. Olá, eu sou o Ruben Martins e este é o Poder Público. Esta semana falamos de Israel. This is the history of Israel and Palestine. Comprehensive peace with Israel. A violência junto à faixa de Gaza. What a glorious day. Remember this moment. Neste episódio, vamos ao início de uma história que dura há décadas e que não se explica só por mapas. 70 km em linha reta entre a festa de uns e os protestos dos outros. Está Israel a caminhar mais depressa para um apartheid do que para uma solução de dois estados? É a pergunta de partida para este episódio. Só? Quando quiseres. É, está bem. Saúde, educação, pão e amor. No meio de tanta conversa, trazemos as histórias. Poder Público. As páginas de um jornal. We will look back upon this day and remember that the journey to peace started with a strong America recognizing the truth. Alexandre, que momento é este? Este é o som da inauguração da Embaixada dos Estados Unidos em Jerusalém. Ouvimos Alexandre Martins, jornalista da Secção Mundo e autor do podcast Fogo e Fúria, que olha para o mundo a partir da América. Tecnicamente, a decisão de fazer de Jerusalém a capital de Israel aos olhos dos Estados Unidos é algo que foi aprovado pelo Congresso já há muito tempo. Mais precisamente em 1995. Mas essa decisão foi sempre sendo adiada, porque obviamente esse passo seria muito complicado e iria causar muita tensão no mundo. Mas entretanto aparece Donald Trump na equação. O candidato Donald Trump, enquanto candidato, prometeu tomar esta medida. O que se diz é que há uma grande influência de judeus ortodoxos no círculo dele e de evangélicos. O vice-presidente Mike Pence é um exemplo. E são pessoas que defendem a ideia muito antiga de que Jerusalém é a verdadeira capital de Israel. Jerusalém é uma capital entre duas realidades e também uma cidade com lugares sagrados para as três religiões do livro: judaísmo, cristianismo e o islamismo. Israel reivindica a totalidade da cidade como capital do país, mas a autoridade palestiniana reivindica a parte oriental da cidade como capital de um futuro Estado palestiniano. Ainda assim, esta parte da cidade conta com, por exemplo, o Muro das Lamentações, que é um importante templo para a religião judaica. Por causa desta situação, as embaixadas situam-se na grande maioria em Tel Aviv, cumprindo a Resolução 478 do Conselho de Segurança das Nações Unidas de 1980. Já na altura, os Estados Unidos tinham sido a única abstenção na votação da resolução. O que o Donald Trump tem feito é cumprir promessas de campanha e as pessoas, os críticos de Donald Trump achavam que ele não ia chegar a cumprir essas promessas. Portanto, mas não deixa de ser uma promessa de campanha, não é uma coisa que ele tenha decidido do pé para a mão, não é? E ele preferiu tomar essa decisão a perder o apoio da comunidade internacional? Ele já não tem o apoio da comunidade internacional, numa certa medida, não é? Portanto, não é, ele foi eleito também em parte por causa disso, para não se preocupar assim tanto com a comunidade internacional. Nada faria prever que ele não tomasse esta medida depois de a ter prometido e depois de ter repetido várias vezes que iria fazê-lo.
Vamos voltar mais atrás na história. Tem em estúdio a jornalista Maria João Guimarães, que por estes dias andou em Israel a fazer reportagem para o Público para cobrir a inauguração da Embaixada dos Estados Unidos em Jerusalém. Que no fundo não foi bem uma inauguração de uma nova embaixada, foi uma transformação de um consulado numa embaixada, um bocadinho, para ser uma medida rápida, que era conveniente tanto para a administração de Trump como para o governo de Benjamin Netanyahu, que tem várias investigações, casos de possível corrupção, e portanto estava aqui numa altura de alguma fragilidade que entretanto foi completamente eclipsada por tudo isto que aconteceu. Onde é que a história do Estado de Israel começou? Temos que ir a 47, ao plano de partição das Nações Unidas para a Palestina, na altura sob controle britânico, em que se decidiu que haveria dois Estados, um Estado judaico e um Estado para os palestinianos. Este plano não foi nada, não agradou a todos, mas foi aceito por Israel e não foi aceito pelos árabes. O que aconteceu depois foi que, quando acaba o mandato britânico da Palestina, Israel declara a sua independência e o seu Estado. E dá-se a guerra de 48, quando é atacado o recém-Estado por exércitos de vários países árabes que não aceitam o plano de partição. E como é que estão as coisas hoje? Depois de ter havido uma certa esperança num processo de paz, especialmente nos anos 90, e de novo com algumas tentativas. Quer dizer, já há anos que não há um processo de paz, já não se pode falar de processo de paz nenhum. Há algumas coisas que restaram do processo de paz anterior, por exemplo, a autoridade palestiniana, que devia ser um governo para o território autónomo palestiniano. Mas, quer dizer, continua a haver uma situação muito, muito complicada, porque não há propriamente uma solução à vista. Israel continua a anunciar colonatos no território ocupado, e os palestinianos disseram que, sendo assim, não, quer dizer, daqui a nada não têm espaço para o seu Estado e, portanto, desistiram nas negociações, e não se vê iniciativa nenhuma de paz, e a situação vai sempre piorando no terreno, portanto... Portanto, estamos mais próximos de uma solução, uma espécie de um apartheid dentro do Estado de Israel, do que propriamente uma solução dos dois Estados. Isso é muito complicado porque há muitas pessoas a defenderem um Estado. Já em 47 havia pessoas a defenderem um só Estado. O problema de um só Estado é que eventualmente há uma minoria judaica e, portanto, Israel é um Estado democrático e judaico. Como é que poderia ser assegurada essas duas características do Estado? A verdade é que também, não havendo algum grau de controle dos palestinianos sobre o seu território... Quer dizer, cada vez têm menos território, cada vez os colonatos estão a ocupar mais território que os palestinianos querem para o seu Estado. Estou a falar com Carlos Almeida. Eu próprio. Ruben Martins, do Público. Carlos Almeida é o vice-presidente do Movimento pelos Direitos do Povo Palestiniano e pela Paz no Médio Oriente. O que está a acontecer nesta altura é mais uma expressão de uma luta secular de um povo pela defesa da sua terra e pelo seu direito a ser livre. Assinalamos este ano 70 anos desde um crime que não foi reconhecido, ou seja, desde 1947 o povo palestino foi expulso das suas terras, das suas casas, dos lugares onde sempre habitou e lançado nos caminhos, uma parte desse povo lançado nos caminhos do exílio e da diáspora. E, portanto, desde essa altura há uma luta constante. Esta associação tem como objetivo promover, no plano da opinião pública, a criação de um Estado da Palestina. Qualquer pessoa que hoje visite a Palestina tem a noção de que o tempo da opção dos dois Estados está a esgotar. Posso lhe dar o meu testemunho. Há bem pouco estive na Palestina e demorei num transporte público, que são os transportes que são usados por qualquer palestino nos territórios ocupados em 1967, demorei 2 horas e meia a fazer menos de 50 quilómetros. Porquê? Perguntar-me-á. Porque os palestinos não podem circular nas estradas onde só os colonos podem circular e, portanto, as estruturas de confinamento, segregação, que estão sujeitas à população palestina, tornam a mobilidade interna praticamente impossível ou muito difícil. Na prática, hoje, aquilo que seria um Estado palestiniano está dividido em dois: a faixa de Gaza e a Cisjordânia, também conhecido por West Bank.
Gaza está isolada, inclusive a nível económico, por causa do bloqueio imposto pelos governos do Egito e de Israel. Isto acontece desde que o Hamas, visto pelo Ocidente como um grupo terrorista, venceu as eleições de 2006. Já na Cisjordânia abundam os colonatos, que no fundo são como pequenas vilas que vão mantendo o território na posse administrativa de Israel, apesar de não estarem em território reivindicado pelo Estado judaico. Nesta altura, a política é clara, vai claramente no sentido da imposição em todo o território da Palestina, do mar até o Rio Jordão, um regime de apartheid, de segregação, de discriminação sobre a população palestina e de gradual marginalização ao ponto de forçar eventualmente a sua expulsão. E é tudo nesta semana. Se calhar só falta mesmo desligar o telefone. Poder Público. Histórias da política, da sociedade e do mundo. O que se bebe em dia de festa pode-se beber no dia-a-dia? E que ligações gastronómicas se podem fazer com o que temos no copo? Aprenda e prove com a Escola do Gosto, a Academia de Literacia Alimentar do Público. Aulas únicas com especialistas. Entre como amador e saia um pouco mais conhecedor. Não perca a próxima aula, a 18 de novembro, no Porto. Os lugares são limitados. Inscreva-se já em público.pt.